troca de óleo do gerador Toyama TDWG 12.000 trifásico cabinado. Está trocando o filtro de ar do gerador. Manutenção preventiva. Chegou o filtro, agora a gente vai estar fazendo, concluindo a manutenção. Filtro de ar novo. E o filtro de ar que estava no motor. Diferença. Já desmontamos a caixa, agora vamos efetuar a troca.